Lá vem o Walter, meu ator favorito, o melhor do Brasil. Ficou bom, né, cara? Que bom que você pôde vir. Foi bom aquele dia. Não foi? Mas, ó, eu vou precisar de você. Quer um skin ou não? Aceito, aceito. Isso aqui daqui, tio. Imagina, nada a ver. Você tá me chamando aqui é porque é importante. É importante. Saúde. Saúde. Diga lá. O negócio é o seguinte. Tem que dar um sustinho na viola. Pensei num valor aqui, não sei se... Quer ver, quer propor? Eu prefiro que você... Que eu mostre. É, que aí eu... É porque foi muito arriscado. E... Eu tô me expondo muito com isso. Você é o ator que mais ganha no Brasil. Porque eu quero uma performance de Oscar. Então, mas não quer mais câmera, é vida real, Mavi. Desculpa. Eu sabe que eu gosto de você, mas eu queria... Mais? Só um pouquinho. Tá bom. Vamos aqui. Isso aqui, ó. É isso? É isso.